falando dos pilotos, vamos começando dos pilotos. Campeão da 65 de 2023. A Isabela em segundo, o Fernandinho em terceiro, o Leandro em quarto, e o Scott em 65. Olha aí, 4-4-6, passando. O Lourenço aqui, o terceiro. E olha só, 1-50, o Pino Marinho, o Lourenço vai roda de Sinolândia. O irmão dele aqui, olha a princesinha da pista. A princesinha da pista, Valentina. Acompanhada do Isaac, numeral 4. Começando agora com a Tocóia Fica. Lá em Maracaju e agora estou aqui em Rochedo. Eu adoro essa jogada e amam esse esporte. Categoria MX55, parque fechado e liberado. MX55. Fernandela, Fernandinho que está correndo no brasileiro, Isabela também. O Fernandinho eu sei que começou em 6, né? 6 aninhos, já ganhou sua primeira moto. Emanuel Vitor vindo aqui, já concluindo a parte interna da pista, ele quer me sonora.